leva os vídeos do Antigo Banco, né? Ele vai ser. Antigo Banco, empresa banca, né? Ela vai aparecer, né? Vai ser, né? Vai ser a Ventures Academy, né? São 20, né? De dezembro de 2011, tá? Obrigada por Chris Jagars, Tom Harner, né? Tom Harner, Chris Paro, Chris Tony Dry, Chris Cage, Cage e Tom Harner, Avayala, né? Você é aqui dentro de Casablanca, a irmã da Hector, Ayala. Quando você é matriculada, né, na Academia 22, ela vai dar o mando de um tique banco do seu irmão. Após a morte, né, do Quinto Mars, tá? Da hora que vai ser esse vilão, né? Deixa eu ver aqui. Ela afirma que é negada familiar, que é a Labine de Honra. Também que a gente ganha réptil por não ser mais ativo na unidade espiânica. Ela mora com a família, né? Sua irmã fez a morte de seus pais. Juntou-se aos alunos da academia. Depois fica dois. Depois da saga infinita, né? Também vai ser com os. Ou ela vai se juntar aos heróis de aluguel, né? Foi visto. Também vai ser com o vídeo dos homens de. O saqueador, né? Como é o superior, o saqueador, ele vai considerar a equipe de aluguel como sinais. Então ela vai acabar saindo da equipe, vai se juntar aos poderosos jogadores. Depois do. Inumano, né? Vai se unir ao Power Man, descobrir o que podem combinar suas habilidades para formar. A dica de Bangladeshi. A gente vai destruir o Shumagoa. Quanto o Power Man, transferindo o Shiba ele. Kebus, onde no Kebus. O Power Man de Casablanca. Sua amiga foi assistindo o Tigre da Nova York. Quando ela tentou se ligar, vocês podem se matar no Guido Mans. Os poderosos vingadores vão evitar que o Tigre da Casablanca não caça essa linha, né? Os últimos dias. Vai se conciliar com a família sobrevivente, né? Curioso, né? Que escolheu uma vida que eu levo tantas mortes, minha célula natal não foi embora. Com o evento da Tiffany Marvel, parece como uma declaração dos novos Vingadores, né? Do Sunspot. Ela tá com a sobrinha Angela Del Toro em Roma. Depois ela vai do Anjo do Ataque, né? Ela vai lutar, né? Depois do Encontro. Depois ela vai escolher para ser o próximo Tigre, ela vai ser discutir, né? Vai escolher o próximo. Eu cheguei a escolher para ser o próximo Tigre de Banco. Vou ter habilidade, ela vai ter força, né? Força subhumana, velocidade, agilidade, da resistência, da habilidade, né? Resistência e sentidos. Tudo de cura de negativo, as afiadas. Eu também dá ela para você nessa última história também, né? Ela vai fazer parte da equipe da Shield, né? Que é aquela equipe do Homem-Aranha, né? Já a história vai estar ligada com o Kirby, o caçador, então, que vai matar o seu avô e seu pai, então não vai ser seu irmão. E vai causar o seu amuleto. Ela vai somar membros do Alves Guerreiros. O dano alternativo, né? Que ela vai aparecer. Que ela é uma versão sombrio. Em game, né? Vai ser Disney Infinity. Lego Marvel Avengers Marvel to Infinite. Marvel The Nice, Lego Marvel Super Heroes, Marvel The Nap. Galera, ela foi lançada, acho que na coleção Marvel Legends lá em 2015, né? Na Wave do Rhino. Então faz pouco tempo, né? Até a cartela antiga, né? A cartela antes da Plastic Free. Então, não é aquela cartela. Não é mais. Agora a cartela voltou, né? Com plástico, né? Então, aquela cartela ainda é antiga, né? Eu já. Algumas coisas minhas eu tenho. É dessa cartela. Essa caixa, né? Na cartela, é caixa. Eu levo como caixa, né? Caixa.
Então é isso, galera. Deixa o like, tchau.